Olá, bem-vindo à IntelliCAD Brasil. Hoje nós vamos mostrar o IntelliCAD CADian, software originalmente desenvolvido na Coreia há cerca de 10 anos e que hoje conta com uma base de aproximadamente 2 milhões de usuários em todo o mundo. Dentre os clientes que já testaram e aprovaram o IntelliCAD CADian no Brasil, estão empresas como Petrobras, Belgo-Mineira, Votorantim, Odebrecht e prefeituras e cidades como São Paulo, Rio de Janeiro, Porto Alegre, dentre outras. Para conferir a relação completa de clientes do IntelliCAD e CADian, confira a lista em nosso site.